Sonho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Você deve estar se perguntando, mas Vaguinho, e a carta que eu enviei? O e-mail que eu enviei? Está aqui, ó. Está aqui o Júnior, está aqui o seu Aurélio, o seu Valdir. Está lendo a sua carta. Estão lendo o seu e-mail. É, criteriosamente. Porque cada história é uma história, né? Cada história nos toca de forma diferente. Você deve colocar aqui por que você quer tanto que a Tecol chegue até aí, a porta da sua casa, do seu apartamento, e por que você quer tanto que o sonho animal realize o teu sonho. Conte sua história para nós. Cada um desses integrantes vão estar aí na sua história, vai chegar aqui. Todas, como eu já falei, serão lidas. Vocês podem mandar fotos, vocês podem mandar o que vocês querem. E é claro que a gente, dentro de um consenso aqui, estaremos batendo a sua porta. Mas para isso vocês têm que escrever. Pode mandar uma, duas, 10 cartas. Pode mandar quantos e-mails vocês quiserem. Porque aqui tem pessoas sérias e capacitadas. Aqui tem mais de 20 anos de história nessa empresa chamada Tecol. E o jargão deles é esse, ó, construindo o seu sonho. Então, mande-nos, envie-nos. E com certeza, juntos com a Tecol, SBT Interior e o programa Vaguinho e Mão, estaremos batendo a sua porta e realizando o seu sonho. E pode ter certeza, hein? Onde a Tecol põe a mão, não fica belo, fica lindo, fica maravilhoso. Sem contar também, vocês vão ter tudo novo, além do seu cômodo, os móveis e tudo mais. Então, galera, é aqui, segunda temporada, Sonho Animal, diretamente da Tecol Construtora, para vocês, realizando e, é claro, construindo o meu e o seu sonho. Sonho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho.